Desde que eu fui picado pela aranha, só teve uma semana em que a minha vida pareceu normal. Foi quando você descobriu. Quando atrapalhou o feitiço desejando que todos esquecessem que Peter Parker é o Homem-Aranha. Nós começamos a receber visitas. De todos os universos. Olá, Peter. Você não é Peter Parker. Me desculpa, qual é o seu nome mesmo? Dr. Otto Octavius. Não, é sério, qual é o seu nome de verdade? Há outros por aí. Temos que mandá-los de volta. Então, faça um Scooby-Doo, sei lá. Isso tudo é meio que culpa sua. E eu conheço umas palavrinhas mágicas também. Conhece as palavras, por favor? Por favor. Faça um Scooby-Doo, então. Você vai se meter no escuro pra lutar com fantasmas. Como assim? Todos eles morrem lutando com o Homem-Aranha. É o destino deles. Sinto muito, garoto. É, eu também. Não. Tem que ter algum outro jeito. Não tem. É um perigo para o nosso universo. Você não vai tirar isso de mim. Peter, você está sofrendo. Você tem tudo o que você quer. Mas o mundo tenta fazer você escolher. É tudo culpa minha. Não dá para salvar todo mundo. Estão começando a chegar. E eu não consigo impedir. Exclusivo nos cinemas da sua vizinhança.